Fala galera, como vocês estão? Vocês estão, beleza? Gente, pra você que não me conhece, meu nome é Greg. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Se você é novo ou nova, já se inscreve, aperta o botãozinho vermelho de inscreva-se, vem fazer parte aqui do canal. Estamos uma 10 mil inscritos esse ano. Conto muito com a ajuda de vocês. E muito bem-vindo ao vídeo de hoje, galera. Dia novo, vídeo novo. E eu já queria começar esse vídeo mostrando pra vocês que nós compramos uma samambaia. A Martinha uma vez comentou aqui nos vídeos que era pra gente comprar planta, pra pôr aqui na casa, que era a vida, né? Ficou mais bonito, mais verde, tudo mais. Seguimos a dica da Dona Martinha e compramos a nossa samambaia. Estou aprendendo a cuidar dela ainda? Estou aprendendo a cuidar dela ainda. Porém, tenho fé que ela não vai morrer, gente. Inclusive, já deixo dicas aqui de como cuidar melhor dela e tudo mais. Porque realmente eu não sei, eu nunca soube cuidar de plantas, como eu falei pra vocês. Então, estou aprendendo e eu gostaria muito da ajuda de vocês com dicas. Mas enfim, antes de começar o vídeo, dar início ao vídeo aqui, eu já vou molhar ela, porque eu não molhei ela ainda hoje. Eu sei, pelo que eu vi, precisa comprar um borrifador para poder borrifar nas folhas dela, né? Mas eu ainda não tenho. Então vou pegar aqui um copo d'água e vou jogar nela, que bem na raiz dela. Molhei ela aqui. Agora eu vou deixar ela aqui escorrendo para não sujar o meu móvel. Depois eu só lavo a pia. Preciso comprar um vaso também para pôr ela. Mas enfim, eu quero deixar ela aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês antes. Quero pôr ela aqui nesse canto. Ainda vou comprar um vaso e vai ficar bem aqui a planta. O que vocês acham? Acho que vai ficar legal nesse lugar ou não? Deixa aqui nos comentários já que eu quero saber. Mas enfim, gente, vamos começar o vídeo de hoje. Deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Porque eu não acredito que isso aconteceu. Eu não acredito que esse negócio quebrou. Não faz muito tempo que a gente comprou ele. Eu já sabia que era frágil, porém eu não imaginava que iria quebrar assim tão rapidamente, tão fácil. Mas enfim, aconteceu e eu vou dar o meu jeito hoje. Tentei dar um jeito ali no coisa do quarto, não deu certo? Não deu certo. Porém, eu sou brasileiro e não desisto nunca. Eu sei que talvez isso aqui vai dar certo, então eu vou tentar, né? Pelo menos tentar eu vou. Que é aquilo ali, ó. Tá vendo esse cavalete? Que fica aqui apoiando a nossa mesa da área da churrasqueira. Gente, ela quebrou inteirinha, tá vendo? Ignora que tá com coisa porque a gente vai lavar ainda. Mas olha isso, ela quebrou inteirinha. Essa aqui ainda tá de boa. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar a parafusadeira e vou tentar parafusar esse cavalete inteiro pra tentar pelo menos salvar os cavaletes, né? Mas enfim, não sei se vai dar certo ou não. Vou começar já tirando essa mesa. Vou deixar vocês parados aqui enquanto eu tiro a mesa lá pra poder começar a tentar arrumar esse cavalete. Gente do céu, ele destroçou inteirinho, olha isso. Desmontou inteiro, inteiro, inteiro o cavalete. Bom, o que eu vou fazer primeiro vai ser tentar pelo menos pôr ele no lugar, como se eu estivesse arrumando ele, para as peças ficarem todas no lugar. E em seguida eu venho parafusando, né? A grande questão é, será que eu tenho um parafuso que seja do tamanho da madeira? Porque eu acho que essa madeira ela não deve ser difícil de furar. O único problema mesmo é esse, que eu não sei se eu vou ter parafuso suficiente e do tamanho que precisa ser o parafuso, entendeu? Mas enfim, galera, vou fazer isso aqui agora. Vou deixar vocês ali na timelapse e vou tentar arrumar isso, porque a minha principal função é arrumar isso aqui, que eu ainda não acredito que quebrou. Confesso que eu estou bem pé da vida. Por mais que tenha sido baratinho e eu já suspeitava, o Igor falou o tempo todo, né? Não ia dar certo. E eu, querendo economizar, falei o quê? Vai dar certo. Enfim, vou tentar parafusar isso aqui e acompanhando do lado daí e já torço aí por mim pra isso aqui dar certo. Eu não estou afim de comprar outro negócio desse, não. Bom, gente, seguinte, montei ele aqui. Agora eu vou ver se eu tenho um parafuso que pegue mais ou menos isso aqui. Eu acho que eu não tenho. Mas, enfim, montar ele montou. Voltou ao estado dele normal. Agora bora ver se eu tenho esse parafuso. Já deixei minha parafusadeira carregando ali. E é isso. Agora é ver os parafusos, que é a grande questão. Ai, sedentarismo. Preciso voltar a fazer caminhada. Ai, gente, deixa eu ver aqui o que é que eu tenho de parafuso. Bom é que eu tenho bastante coisa de ferramenta, esses negócios, sabe? Sempre guardo, mas enfim. A grande questão é o tamanho. Eu tenho esse aqui, eu acho que não vai dar. Vamos ver. Se der, ótimo, que tem um monte. Não. Já não dá. Ou seja, tem que ser um parafuso bem maior que esse. Eu acho que eu não tenho, de verdade. Acho que eu não vou ter. Ai, eu não acredito nisso. Eu não tô a fim de sair pra comprar. Mas enfim, eu vou ver aqui o que eu posso fazer. Porque eu tenho esses negócios também. Talvez dê pra pregar. Tipo, um em cada ponto, sabe? Do negócio. Enfim, gente, é isso por enquanto. Ai, que saco. Tem um monte desse parafuso aqui, um monte.
Porém, nenhum deles vai dar certo, porque é muito pequeno, né, como vocês viram. Mas enfim, gente, eu vou procurar aqui em casa, que eu tenho outra caixa de ferramentas ali. Vou dar uma olhada nela, ver se eu encontro. Se eu encontrar o parafuso, eu volto aqui com vocês, senão eu vou lá rapidão comprar e já retorno pra atualizar vocês. Mas enquanto isso, já vai deixar o seu like, já clica aqui no botão gostei, deixa a mão de ser preguiçoso e clica, só deixar o joinha pra cima, porque isso vai me ajudar muito, muito, muito aqui no canal. O YouTube vai começar a recomendar meu vídeo pra outras pessoas, e dessa forma nós vamos conseguir bater a nossa meta de 10 mil inscritos o mais rápido possível, porque eu estou ansioso pra pular de paraquedas, confesso pra vocês. Quero ver se eu vou ter coragem mesmo, mas pra isso acontecer eu preciso ter a minha meta concluída de 10 mil inscritos, que foi o desafio que a minha cunhada Bia fez comigo. Então é isso, deixa o like, se inscreve, compartilha com os amigos, manda lá no grupo do WhatsApp. Fala, gente, vem conhecer esse menino, que da hora, não sei o quê. Entendeu? Faz isso aí, é nóis, até daqui a pouco. Gente, seguinte, boas notícias, achei alguns parafusos aqui. Provavelmente vai dar pra pôr só em um dos cavaletes, porém é o que tá quebrado, então é o que realmente importa, né? O outro eu vou só reforçar mesmo. Pegar aqui a parafusadeira, que foi a melhor aquisição que eu já fiz na minha vida. Foi comprar essa parafusadeira. E comprem, sério. Se um dia vocês conseguirem comprar, gente, velho, é muito bom isso aqui. Sério, ajuda muito. Aí eu comprei também isso aqui, que é pra poder parafusar, né, os bicos. Não sei como que se chama isso. Mas enfim, tá aqui todos os parafusos, ó. Esse aqui vai ficar aqui, aí ele vai vir certinho. A minha dúvida é, será que vai quebrar a madeira ou não? Não sei. Vamos descobrir agora juntos. Nós, eu e vocês, vocês e eu. Vou escolher aqui qual que vai ser a ponta que eu vou usar. Vai ser essa aqui. Essa aqui dá. Vou encaixá-la aqui e vou gravando tudo pra vocês. Se não der certo, pelo menos tá registrado, né? Vocês não fazem da casa de vocês. Enfim, vou parar vocês aqui novamente e vou começar a furar. Torcem por mim. Gente, o seguinte, não deu. O parafuso que eu tenho aqui em casa, ele tá velho, e então ele não tá encaixando direito na parafusadeira. Aí esse aqui é o que deu certo. Então eu vou ali comprar. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, é pertinho. Tá vendo ali? Aquele amarelo? Enfim, eu vou lá agora pra comprar mais 16 parafusos desse, porque aí eu já consigo colocar nos dois cavaletes. Então eu vou correr lá rapidinho pra comprar. E assim que eu voltar, eu já mostro pra vocês o que foi, se deu pra comprar ou não. Mas enfim, já já eu volto aqui com vocês. Eu vou dar um pulinho e quando der um pulinho, eu já vou ter voltado de lá. Pronto, gente, voltei com meus parafusos. Comprei 20 parafusos pra garantir que vai dar. Porque se faltar algum, pelo menos já tem de reserva. Enfim, vou só pôr esse aqui que eu tirei, que esse aqui foi o que tinha dado certo. Aí eu tirei ele pra levar ele como referência, né? Vamos ver se eu consigo fazer e falar com vocês. Usei ele pra levar pra lá como referência pra medida. Aí eu vou pôr ele aqui de novo. Enfim, não vai dar pra mim fazer isso conversando. Vou pregar esse aqui, pregar os demais. Assim que eu terminar de pregar todos, eu volto aqui pra falar pra vocês e mostrar como ficou. Senão o vídeo vai ficar muito longo. E eu quero mostrar pra vocês o resultado final dele. E hoje eu tô, ó, suando, estou exausto porque, nossa, tá dando trabalho, hein? Mas enfim, assim que eu terminar de fazer esse e aquele cavalete, eu volto aqui pra mostrar pra vocês como ficou. E é isso, gente. Eu e o Igor tá pensando em fazer nessa porta, que é a que vai ficar aqui. Nós já falei pra vocês isso. Mas a gente quer que todo o pessoal que vem aqui em casa escreva alguma mensagem pra gente nas cores da bandeira do arco-íris, pra poder ficar bem coloridona, sabe? A gente quer muito conseguir fazer isso. Então a gente comprou as canetinhas já, mas enfim, já falei isso pra vocês, mas era só pra reforçar aqui, lembrar vocês caso vocês não lembrassem. Mas enfim, gente, tô enrolando porque eu tô cansado, mas deixa eu correr aqui porque agora vai, eu quero terminar isso logo pra ficar... Tomei um banho antes de começar esse vídeo, porém vou ter que tomar um outro banho porque, ó, já tô todo suado. Mas enfim, até daqui a pouco é nóis. Bom, gente, seguinte, estou aqui com o pallet. Eita, consegui pôr então o parafuso aqui em cima, como eu falei pra vocês. Aqui do lado, falta por só esse lado aqui para poder acabar. Porém, o que acontece? Minha parafusadeira, ela descarregou. E essa parafusadeira, gente, ela demora uma vida para poder carregar. Aí vai faltar só reforçar esse aqui. Vou reforçar só em cima, esse aqui, no caso. Mas eu vou ter que deixar ela carregando e ela vai demorar para carregar, como eu falei para vocês. Então, provavelmente, só daqui umas 2 horas para ela conseguir pegar uma carga boa. Eu deixei carregando 40 minutos, consegui pôr um parafuso. Mas, enfim, vou deixar ela carregando lá por mais algum tempo. Ela tá aqui, ó. A bateria, quando eu comprei ela, eu jurava que ela era aquelas que podia pôr na tomada, sabe? Exatamente por isso que eu comprei ela, mas eu fui enganado. Mas enfim, enquanto ela carrega, eu vou descansar aqui um pouquinho
E assim que ela carregar, vou esperar mais ou menos umas 2 horas pra ela ter uma boa carga. Quando ela estiver carregando, eu pego e volto aqui pra mostrar pra vocês como ficou o resultado final. Vai acompanhando essa até o final pra você ver se deu certo ou não. E se você não é inscrito ainda, gente, aproveita, já se inscreve, bora, aperta esse botãozinho vermelho aqui, não vai cair seu dedo. Você vai estar recebendo vídeo sempre, segunda, quarta e sexta, sempre às 7 horas da noite. Algum desses vídeos provavelmente vai te fazer bem, então se inscreve aí, viu? Se inscreve aí, ajuda o garoto aqui a bater a sua meta de 10 mil inscritos, gente, me ajuda. Mas enfim, vou deixar carregando ali, assim que ela terminar de carregar eu já volto aqui a falar com vocês. Provavelmente quando eu voltar já vai ser com o resultado final, se deu certo ou não deu. Por enquanto tá dando certo, só não tá dando mais certo por conta da parafusadeira que tá toda hora descarregando. Isso aqui antes de gravar o vídeo, uns 40 minutos, 30 minutos antes de começar o vídeo, eu carreguei ela, deixei carregando enquanto eu tomava um banho e etc. Mas não adiantou muito, né, como a gente pôde ver. Mas enfim, mais tarde eu volto aqui com atualizações pra mostrar pra vocês o resultado final dela. E já vai deixando aqui nos comentários se você acha que vai dar certo ou não. Eu acho que vai dar certo porque pelo andar da caminhada tá funcionando. Mas eu quero saber de vocês também, então já deixa aqui nos comentários. E até daqui a pouco, gente, tô exausto, vou deitar um pouquinho. Galera do céu, depois de muitas horas, finalmente consegui, finalizei. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou. Ó, ficou então um parafuso aqui, um aqui. Esse aqui quebrou, mas enfim, não vou colocar porque eu estou exausto, mas tá ali dentro o parafuso. Aqui embaixo também coloquei e desse lado também. Eu queria alguma coisa pra tentar, tipo, pôr daqui aqui, deixar ele parado assim, sabe? Porém, eu tenho medo de um dia precisar usar ele pra alguma outra coisa e eu não conseguir tirar. Mas enfim, vou pôr ele aqui no lugar. Nossa, eu tô muito cansado, vocês não têm noção. Demorou muito pra mim fazer. Já são quase 5 horas da tarde e eu só consegui acabar agora, nesse exato momento. Enfim, vou pegar o tampo ali da mesa e pôr aqui já para finalizar essa mesa. Porque, nossa, me deu trabalho, hein, galera? Vocês não têm noção. É isso, gente. Mesa finalizada, como vocês podem ver. Tava todo quebrado esse cavalete. Olha agora a situação dele. Enfim, eu acho que vai resolver isso. Vai resolver por um tempo, pelo menos, né? Assim eu espero. Agora é só guardar mesmo essa zona que eu fiz, guardar todos esses parafusos, guardar minha furadeira, que me irritou essa furadeira, porque ela descarregou, como vocês viram, demorou pra carregar, não sabia que ela demorava tanto, porque quando eu comprei ela, eu comprei por causa do closet, né? Porém, acabou que eu não usei ela, porque ela tava descarregada, então eu nem usei ela no dia do closet, eu fiz tudo na mão, né, como vocês viram. Hoje praticamente é o primeiro dia que eu tô usando ela mesmo, tipo, real oficial. Aquele dia eu usei, mas foi bem rapidinho, então hoje é o dia que realmente eu peguei pra usar ela. Porém, já tive essa decepção de que ela não carrega muito rápido. Mas enfim, né? O importante é que ela quebra um super galho. Mas é isso, eu vou pôr ela ali pra carregar, vou terminar de arrumar aqui. E eu já volto aqui com vocês pra gente finalizar esse vídeo. Mas já queria pedir pra você deixar muito like nesse vídeo, porque isso me ajuda muito, muito, muito. Se vocês têm alguma sugestão que eu posso fazer aqui nesses cavaletes pra deixar ele melhor, tipo, mais firme, mais forte, deixa aqui nos comentários que eu vou pegar todas as dicas de vocês. E é isso, deixa eu guardar esses negócios aqui porque eu tô muito cansado, sério. Pronto, gente, tudo finalizado, graças a Deus, mesa arrumada agora está prontinha. Na verdade, falta envernizar e passar, lixar ela, né, pra ficar bem mais bonita e tudo mais. Como eu falei, quando o pessoal começar a vir aqui em casa, vão começar a deixar recadinhos pra gente. Vou mostrar tudo pra vocês, então se você não é inscrito ainda, já aproveita agora, nesse exato momento, ó. E se inscreve aqui no canal, aperta esse botãozinho vermelho de inscreva-se e vem fazer parte aqui do canal. Bora bater 10 mil inscritos esse ano, conto muito com a ajuda de vocês. Vou deixar também aqui embaixo minhas redes sociais pra você me acompanhar lá, pra gente ficar cada vez mais juntinho. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Foi mais mostrando pra vocês mesmo que tinha quebrado essa mesa e eu consertei ela. É aquilo que eu falei no último vídeo, né? Que não deu certo, mas não custa a gente tentar pra ver se a gente consegue arrumar ou não, né? Eu tentei ali, deu certo. A primeira vez ali na banqueta não deu certo, porém desta vez deu, como vocês viram. Então sempre que quebrar alguma coisa aí, tenta colocar a mão na massa e ver se você consegue arrumar. Porque se você arrumar, você vai economizar dinheiro. E quem não gosta de economizar dinheiro, não é mesmo? Então espero que esse vídeo tenha te incentivado aí a pegar alguma coisa na sua casa e arrumar. E, gente, não esquece de deixar aqui nos comentários dicas pra me cuidar da minha samambaia. Olha que linda ela tá. Em breve eu vou trocar ela de lugar, mas vocês vão acompanhando tudo aqui no canal, né? Como vocês sabem, eu gravo tudo pra vocês. Mas é isso, gente. Espero muito que tenham gostado. Um super beijo. Até o próximo vídeo. A nós falou tchau e fui. Uou!